O local onde eu moro é um local que era uma área basicamente quase rural e que se tornou urbana de um dia para o outro através de uma grande invasão que houve. Aqui era uma coisa muito tranquila. Eu ficava, a gente abria a porta, dormia de porta aberta. Natureza. Não tinha a natureza, a gente não tinha problemas nenhum. Né? A gente não tinha problema. Era cerrado. De repente a gente perdeu e hoje nós temos 900 famílias na minha frente da minha casa. E aí? Um choque muito grande. Aquilo estava me deixando muito. Todo dia eu passava e via muito lixo na rua. Quando a gente ainda tem isso, muito lixo na rua. E eu vi quatro crianças pequenas pegando peças de brinquedo quebrados. A gente estava descendo de carro e aí a gente viu um menininho tirar do lixo um brinquedo. Ele pegou ali, pegou a rodinha do carrinho, pegou o corpinho do carrinho, ele mesmo montou ali na hora, e aí ele foi brincando, foi colocando ali na terra mesmo, no buraco, porque quando chove, abrem valas enormes ali. E aí a gente falou, cara, essas crianças precisam de um lugar para elas poderem fazer isso, né? Aqui não é um ambiente bom. Eu sou transformada pela cultura desde sempre, assim. Teve muitos momentos em que, mesmo tendo uma base muito sólida, eu me senti perdida e o que me resgatou foi o teatro. Assim, quando eu queria mais me isolar do mundo, quando eu queria mais fugir das pessoas, que eu não queria olhar para os problemas que tem, o teatro falou, véi, vamos levantar a cabeça? Olha o tanto de coisa acontecendo, olha o tanto de histórias que tem para se contar. Não adianta só você se fechar. Vamos contar essas histórias, vamos tentar mudar a partir daí. É político. É uma força. Então, não tem como você não colocar esse tijolinho ali e não mudar nem que seja um pouquinho o fundamento, sabe? Dessa construção toda. Então, acho que é isso que a gente está fazendo com eles, mudando o fundamento de várias construções. Porque a briga era sempre a questão do território. Eu sou líder, eu sou, né? Eu faço isso, eu procuro aquilo. E, a minha não é essa. Não é ser um líder. A minha é de que forma eu posso fazer com que você melhore, porque melhorando você, eu estou melhor. A gente vai falar um pouquinho do Viajando, né? O Viajando, ele nasceu de uma vontade de fazer inclusão, de incluir as crianças, de fazer com que elas conhecessem outros métodos, outras perspectivas de vida. Por isso tem o nome de Viajando no Samba, Turismo e Arte. A gente realizar, né, concretizar um sonho de 3 anos é maravilhoso. Mas ainda saber que eu vou poder colocar aqui as minhas crianças, que é aqui da comunidade, para começar a ter uma formação talvez que elas nem entendam ainda o que vem a ser um monitor mirim. Eu estou feliz da vida, muito feliz, muito feliz. Pode olhar, tchau. O que eu pretendo com esse trabalho é trazer uma sementinha em cada uma dessas crianças aqui. Uma, para que eles vislumbrem uma nova formação profissional, que é a de monitores mirim do turismo. De aprender de forma lúdica. A oportunidade da educação, do aprendizado, isso ninguém vai tirar dessas crianças. Elas vão levar para o resto da vida. Então, ao mesmo tempo em que permite que elas cresçam, se desenvolvam, é também uma forma de tirá-las do risco. Esporte, lazer, cultura, educação são instrumentos de preservação e de proteção dessas crianças, de forma que elas não fiquem à mercê das drogas, da violência, da criminalidade. Ali elas se encontram, ali elas se tornam pessoas, ali elas se sentem valorizadas. Então,
ter um projeto como esse aqui na Nova Colina, aqui nesse território, nessa região, é muito importante. É um projeto que olha para as pessoas, que cuida de gente. Essas crianças serão impactadas por esse projeto de maneira praticamente eterna. Elas levarão esse conhecimento, elas se aprimorarão principalmente no conhecimento do coletivo. Elas passarão a conviver com conhecimento e com profissionais que vão lhes capacitar, e mais do que capacitar, o próprio sentimento de pertencimento à região. Com esse projeto a gente consegue perceber que as crianças vão entender melhor o seu território, conseguir entender como é que funciona a cidade e o histórico da sua cidade, como é que ela foi constituída e a importância de se morar na capital federal, né? Porque isso é muito importante para a dinâmica política, econômica, social da comunidade. O projeto ele é muito importante, sobretudo porque nasce da comunidade para a comunidade. E nasce da vontade da comunidade se conhecer, suas raízes culturais. E eu vejo que um projeto como esse, que nasce com a comunidade, ele só tem a crescer e melhor ainda. Desenvolver socialmente, desenvolver economicamente este local. A outra situação que a gente trouxe, beneficiando essas crianças da nossa área, é conhecimento do meio onde ele vive, porque até então eles não conheciam, nem eu conhecia. Então esse projeto ele está trazendo conhecimento para nós, que está trabalhando com eles, e para eles que moram numa localidade que não tinha esse direito de conhecer, porque ninguém vai levar, os pais não têm condição. E ninguém teria condição. Então, eles ficaram, moravam aqui na Rota do Cavalo e não conhecem o ambiente onde moram, não conhecem o que tem de bom aqui na nossa área. Eles estão conhecendo áreas que é de preservação ambiental, para que eles aprendam a preservar o meio ambiente, questão da água, das nascentes, que é muito importante para o nosso mundo que estamos vivendo hoje. Então, eles estão tendo assim, um conhecimento amplo que até os pais deles não têm. Nós temos dentro dessa região essas águas que dão um pouquinho do que o pessoal vai buscar lá em Pirinópolis, lá na Chapada, que são as cachoeiras. Você pensa, você vir para um lugar, trilhar esse lugar, um lugar perto da área urbana, totalmente, né, ao redor da área urbana, se pegar ali o plano piloto pertíssimo, se pega a região da Fercal pertíssimo, se pega então, um local próximo, que tem muitos aras envoltos de águas e que dá para trilhar, caminhar, pedalar, dá para cavalgar, dá para você trilhar com jipe, essas coisas todas, mas que demanda atenção porque precisa ter atividades coordenadas. Então, a Rota do Cavalo ela tem vários empreendimentos. Eles estão começando a se organizar numa grande comunidade para que esses empreendimentos eles comecem a roteirizar pontos comuns para que as pessoas possam passar por um, ir até o outro, comer a pizza de um que é fabricada em tal lugar, porque lá tem, cavalgar em um, comer um feijão tropeiro no outro, comer um pouquinho do que tem no Goiás ali, de Minas no lugar, o docinho e tal coisa. Vocês vão ver fotos sobre a vida do Juscelino Kubitschek. Esse monumento aqui, quem desenhou ele foi Oscar Niemeyer, o mesmo que desenhou o QG, tá? É tudo sobre a vida A gente está tão acostumado a não valorizar assim, a gente está nessa correria tão grande de estar valorizando sempre o que é do outro, o lugar do outro, a história do outro, que a gente não percebe, por vezes, a grandiosidade que envolve a nossa própria vida, o nosso próprio cotidiano. Quando a gente está em comunidades mais desfavoráveis, né, em ambiente social, ambiental, a gente tem essa naturalidade de não se valorizar. É importante... Eu, professora, que tive uma formação, que tive essa oportunidade de estudar sobre o assunto, identidade, diferença, diversidade, passar aquilo para quem está do meu lado.
Então, assim, o pertencimento é eu me ver dentro daquele local e valorizar aquilo que eu tenho. O projeto Viajando no Samba, ele tem a princípio despertar nas crianças de potencialidades deles em relação ao turismo, em relação à percussão, às artes visuais, à música, ao teatro, se encaixarem, ou melhor, se sentirem pertencentes a tudo, não se sentirem na periferia do mundo, das estruturas, enfim, que o nosso país vive. Eu acredito que é um projeto a longo prazo, porque agora tem que despertar, eles vão ter contato, é tudo muito rápido, é um projeto curto, mas daqui a 1, 2, 3 anos isso reverbera. De alguma forma pode ecoar na cabecinha de um, de outro, talvez seja o início de uma carreira para alguns, profissão, terapia, diversão, enfim. Eu acredito que o projeto ele tem uma força muito grande, maior do que a gente pode perceber nesse momento. Música ajuda muito a criança a desenvolver uma nova inteligência, porque é uma nova linguagem. Então ela aprende mais fácil novos códigos, novas linguagens. A questão da autoexpressão, porque a cantar ajuda muito você a desenvolver a autoconfiança. Então, a criança ela passa a confiar mais no que ela pode fazer, porque ela passa a acreditar no potencial dela. Esse projeto, para mim, foi muito importante no contexto de falar de samba para crianças. Porque na minha infância era muito pouco difundido a cultura em Brasília. Todo mundo sabe que a gente precisa de mais força e na minha infância não tinha esse material que a gente hoje tem e que estamos fazendo para crianças, para que elas entendam um pouco do que é a música, a importância da música em nossas vidas. É pouco tempo, igual eu falei, projeto, mas já dá para perceber, né, que aquelas crianças que eram bem agitadas, né, bem dispersas, hoje elas têm uma atenção. Prova disso que em 3 semanas, né, nós estávamos trabalhando com o praticável, que é nas madeirinhas, para que eles tenham alguma habilidade antes de ir por instrumentos. E hoje, o primeiro dia de instrumentos deles, eles se saíram muito bem. Né, em pouco tempo, né, eles já tiveram um aprendizado, uma percepção muito boa, percussiva. No primeiro dia elas são muito tímidas, todo mundo ali escondendo, um atrás do outro, né? E aí a gente começa a trabalhar essa parte, bota uma música que eles gostam para eles estarem se identificando, né? No meu primeiro dia aqui mesmo, eu coloquei uma música, falei, gente, dança do jeito que vocês quiserem. Eles começaram a fazer, quem conseguia fazer, outros tímidos não queria. Agora, né, já com algumas aulas, eu chego aqui e já pergunto, hoje tem aula de dança, tia? Hoje tem aula de dança? E aí, então, assim, a interação deles, né, da primeira aula até hoje, está sendo muito boa. E a evolução, né, que agora eles já conseguem fazer alguns passos, eu já chego, passo a musiquinha, passo a passo, eles prestam atenção. Chega o final da aula, a gente já está conseguindo fazer a música completinha. Então, assim, eu acho que a interação deles comigo, né, do começo para cá, está sendo assim, maravilhoso mesmo. E eu acredito que ao final desse projeto eles vão estar com outra cabeça, né, com outro pensamento para o futuro.
Gente, pode até fazer vergonha que eu vou falar, mas é verdade. Ela tá tendo tudo que eu nunca tive. No, ó, eu já tenho 45 anos. Eu nunca fui a um teatro. Eu nunca fui a... como é que se chama? O zoológico. Nunca fui. Também nunca tive curiosidade de ir. Nunca. As coisas que ela tá conhecendo dentro do projeto, eu nunca conheci. Nunca, não vou mentir, porque é muito feio mentir. Mas ela lava a roupa, ela faz tudo aí. Lava a roupa, não lava não. Lava sim. Quando eu mando, você lava sim. Onde lava a roupa? Mas tem que ser. Você já pensou em morar num negócio desses aqui, Fanny? E criar ela só na vagabundagem? Antes do meu projeto, ela fica deitada, assistindo novela, e eu tô varrendo a casa e lavando a louça antes de eu sair. Porque se eu sair e não lavar a louça, quando eu chegar, tá aqui a... Já percebi muita coisa, assim, na parte da... de leitura, ela tá se expressando melhor. Ela tá aprendendo a se comportar melhor. Porque ela era meio descomportada nas coisas. O projeto é muito legal. O primeiro passeio que a gente foi para o museu. Vimos a estátua de Juscelino Kubitschek e a sua esposa. Também fomos no Aras, um lugar bem legal. Vimos os patos, mas primeiro a gente teve uma aula sobre os sentimentos. Agora, mudando um pouco de assunto, eu vou falar um pouco dos professores que eu mais gosto. O de teatro, canto, música e o percussão. Eles são legais e engraçados. Mas eu queria que depois do dia 25 o projeto continuasse. Também conheci gente nova. Eu não consegui falar com ninguém porque eu tinha vergonha de falar com todo mundo. Conheci quase ninguém, agora eu comecei a conhecer todo mundo. Agora eu me sinto mais feliz porque você se sente mais perto das pessoas. Eu não gostava de samba, não ouvia. Aí agora eu tô começando a ouvir mais, a dançar mais. O primeiro dia que eu andei de cavalo lá no meu avô, que é onde minha avó mora, eu caí. Aí eu fiquei com trauma e não quis mais andar de cavalo, mas aí eu vendo as pessoas andando de cavalo, me incentivou e eu consegui. Antes eu não gostava do samba, pra mim eu não sabia o que significava o samba, né? Agora ele significa muito pra minha vida, porque o samba é uma música que traz alegria. O samba, a pessoa dança, se joga. A música é muito legal também. E a vergonha também, às vezes, trava um pouco, né? Aí, é só você se soltar um pouco que você já passa, sabe? Eu me senti muito envergonhada que eu quase não conhecia muito ninguém. E, tipo, eu só falava, tipo, mais ou menos com ninguém. Só com a Ana Clara e Vanessa, só. Tipo, eu não conhecia, tipo, ninguém, então fiquei com muita vergonha. Aí depois eu fui conhecendo mais as pessoas e, tipo, muito bom. Conheci mais todo mundo, tipo, muitas pessoas. Gostei muito, tenho vários amigos. Depois eu perdi a vergonha. Eu senti muito pelo projeto. Eu gosto muito de estar nele. Tem vezes que a gente não tem como ir, mas... No outro dia você tem que dar uma força pra gente ir. Eu vou sentir muita saudade disso aqui. O samba não era um gênero musical da vida deles. Então, outro dia a gente pedindo eles para desenharem, e aí tava chovendo muito. E aí uma menina fez um desenho com muita chuva. E aí eu perguntei pra ela, o que é esse seu desenho? Ela falou assim, isso... É uma chuva de bênção. Eu falei, é uma chuva de bênção que o samba trouxe pra minha vida. Eu fiquei tão emocionada quando eu vi isso, sabe? É mais uma confissão, assim, uma declaração de amor pra essas crianças. Eu me vi apaixonada completamente por todas elas. Isso me dá vontade até de chorar. Porque a gente tem umas conversas tão... eles sentem tão confortáveis de contar as coisas pra mim que depois eu chego em casa e eu fico, meu Deus, eu quero levar eles pra casa, eu quero poder ter uma relação mais longa com eles pra
pra talvez mudar isso, né? Pra dar uma assistência. Às vezes a gente sente que eles se sentem tão sozinhos. E aí, eu queria estar mais ali. E essa é uma declaração de amor. Eu amo essas crianças, não é brincadeira. E eu acho que esses 2 meses, e eu acho que o tempo que algumas eu conheço desde que nasceram, vi um bebezinho passando, outras eu fui conhecer aqui, mas é só amor que eu tenho por elas, e eu espero que esse projeto seja fruto de muitas mudanças na vida delas, assim. Thank you.